Udang no anin bot ne beko tese iya lorong hat fula na bril liuba ne la os de te straga komunidad ne uma mai be straga mos sistema kanalizasaun be mos ne be antes ne ekipa be timor leste kanalizaona ho di fornes be mos ba komunidad Carlos Ateten dadaung ne ekipa tekniko sira halona sistema kanalizasaun be mos ya Fatim Balung ya kapital dili ne komunidad sira bele asesaona be mos tema be mos sir ne lu kida e uluk hau kualia informa lo itenya komunidad sira kata por ejemplo o sistema vemos tormenta né bem que durante o fornecimento dele e terceiro precisa fulan tolo o ital para resolver mas a mim esforço an depois de a mim melhorar tinha 26 bomba e de lara funciona lá pela falo sistema que considera a mim funciona roto quando ela foi fulan dele lara e dia 3 de maio e tá começa o serviço um ralo melhoramento, isso dia 21, semana toda em Lara, então o meta aí consegue normalizar. E agora, desde semana quatro, bem, a área, o Manleuana, Cacau Lido, Bairro Pité, Toia Palapasso, me começa lá. Significa saída, e a me reconhece cada comunidade, a Lerick, e a Fati Fati. Mas a mim, nós esforço, continuo esforço para o insight del melhor sistema neve que ia para ir a neve durante ne acesso neve tamba inundação lá acesso fal e ta normaliza para agora se acesso fal ir a neve que se dá e ta precisa promover projeto com ser para fomo se nessa oportunidade com se possibilidade de ter mais ser para ser acesso a be e futuro ia ia fula ainda nem mas ita nacional dia ni ia ia tina 2019 ita promove o projeto 52 e tal projeto né balão de lá on começa a funcionar por exemplo nessa cera sistema bot de área Zumalai e Zulu nessa cera começa Zumalai Vila mos começa a usar on só que a mim se deu a verificação roto para selo companhia ser que durante né implementa o serviço. Então com semana curto para orienta técnica ser para começar. Não, ouça nem, mas minha questão de cerca sanitária, depois questão de instrução de né, instrução fone. E tá precisa recruta ema, uma que tá o serviço. La OSD tia dili, equipa empresa pública B Timor Leste, se normaliza a canalização BEMOS e município Sira, numa população bele acessa ona BEMOS. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.